Eu sou Carlos Costa, jornalista especializado em automobilismo. Uma coisa legal da Special Edition, né, que de certa forma é um mini torneio da GT Sprint Race, é justamente esse caráter um pouco diferente da disputa, né? São três etapas com três corridas cada. Tem muito piloto que inclusive prioriza a Special Edition e, claro, com inclusive direito à estreia de circuito nessa temporada. Então é muito legal a gente colocar essas inovações, eu diria, que a GT Sprint Race traz para o seu campeonato. Você vai acompanhando ao vivo a etapa decisiva da Special Edition na tela do Band Esportes. Por enquanto a luz vermelha acesa ainda não está valendo. As filas têm de ser mantidas, os pilotos vão ganhando velocidade, já já o início da disputa. A disputa que vai definir o pódio em cada uma das três categorias. A fila vem bem torta, né? Mas apagou a vermelha, está valendo. Verde, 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 espalha o pelotão. Não é por aí não, Gabriel Casagrande. Tem que trazer para a pista. Casagrande colocou as duas da direita na grama, trouxe de volta. Olha o Nathan Brito, já tomando linha interna. O Alex Seide vem para cima dele. O Thiago Camilo já tomou a segunda posição do Alex Seide. Vem Thiago Camilo com o carro número 3 para infernizar a vida do garoto Nathan Brito. Fica por fora o Seide. Com isso, Pedro Costa já é terceiro colocado. E o Serginho Ramalho já vem para ser o quarto, hein? Olha só, o Serginho Ramalho de oitavo para quarto lugar. Perdeu posições de novo. Cadê o carro do Serginho ali? Tá ali, tá ali, tá na sexta posição. Pedro Costa é o terceiro, já vai pra cima do Pedro Costa. Thiago Camilo assume a liderança. Meu nome é Thiago Camilo, tenho 36 anos de idade, 31 vitórias na Stock Car, 26 pole positions, 3 vezes campeão da Corrida do Milhão e 4 vezes vice-campeão da categoria. A GT Sprint Race me atraiu por ser uma categoria que se desenvolve bastante no cenário do automobilismo brasileiro, uma categoria que cresce. Não só uma categoria de formadora de pilotos, mas agora também uma categoria que busca pilotos profissionais e com certeza tem muito sucesso no cenário do automobilismo de maneira geral. Agora pode pintar mergulho ali na aproximação para o S de baixa. Não tem tanta proximidade assim, com isso o Pedro Aiza defende a posição e olha o Gerson Campos por fora na primeira do S de baixa. Para emparelhar com o Serginho Ramalho, que vai com as duas da esquerda na terra. Traz de volta o Gerson Campos por fora. Você sabe, né, Serrado? Por fora eu sempre aplaudo. Linda ultrapassagem, linda briga, né? Que continua, e olha a defesa de posição, é por onde? É por fora também. Gerson Campos vai se dar bem nessa daí. Interessante destacar o Sérgio Ramalho, né? Ele é um dos melhores pilotos do automobilismo brasileiro tranquilamente há algum tempo. Tem um currículo bastante interessante, embora não seja tão conhecido como alguns outros pilotos da GT Sprint Race, mas a gente sabe que o automobilismo é um negócio um pouco complicado, né? Se não encaixa uma pecinha ali na estratégia, enfim, na própria mecânica do carro, o resultado acaba não vindo. Então o esporte a motor é um pouco complicado porque tem dessas coisas, mas sem dúvida é um grande piloto. Meu nome é Sérgio Ramalho, tenho 31 anos, natural de Recife, Pernambuco. Disputo aqui a categoria Pro na GT Sprint Racing. É um prazer imenso poder estar aqui, fruto de muita batalha, realmente. Minha carreira inteira foi assim, mas estar aqui hoje disputando essa categoria Pro com nomes como Thiago Camilo, Júlio Campos, Gabriel Casagrande e essas outras feras aí que estão iniciando carreira, é sensacional, indescritível poder estar aqui. Tem sido nobre essa briga pelo segundo lugar. Tá bonito demais. Olhando aqui de fora, tá uma delícia. Pedro Costa agora recebendo pressão do Nathan Brito. O Casagrande acompanha num camarote interessantíssimo ali. Vai chegando pra brincadeira também o Casagrande. Olha o que faz o Nathan Brito. Olha o Nathan tentando por fora. Ele sabe que por fora eu sempre aplaudo. Só que acabou tomando um toque. Tomou, chega pra lá. Perdeu tração. Veio o Gabriel Casagrande, que acaba de anotar a volta mais rápida da corrida. 1 minuto 37 segundos, 306 milésimos. Pra assumir o terceiro lugar e por fora de novo. Por fora eu aplaudo. E olha o Casagrande, desse jeito como é que ele vai buscar Thiago Camilo? Você acha que Nathan Brito deixa? Deixa não. Por quê? Porque o Nathan também quer se aproximar do Thiago Camilo para ser o vencedor da Special Edition. Uma coisa que o Nathan conseguiu conquistar cedo no automobilismo foi se desvencilhar da sombra do pai piloto. Valdeno, um pilotaço de corrida também, mas o Nathan não é mais o filho do Valdeno em termos de automobilismo. Ele é o Nathan Brito. Ah, pela qualidade do piloto mesmo, né? Ele tem uma capacidade fora do comum. Realmente é um piloto que a gente vai escutar muito o nome dele ainda. Vai escutar e vai falar muito, ao que tudo indica. Aí você vê o Alex Seide à frente do Pedro Aiza. O Alex Seide assumiu a quarta posição geral na prova, hein? O Alex Seide vem numa reação, para quem viu ele perder posições no início da prova, tá numa reação interessantíssima. O Alex Seide do carro número 1. Ele foi o vencedor da prova de hoje cedo, você lembra. Vamos! Vamos!
Olá, sou Alex Sage, sou piloto da GT Sprint Race, disputo a categoria Pro. Mas na Pro, assim, fora esses nomes, né, a gente tem os grandes nomes que vêm da Stock, de outras categorias. Tem os outros Pros, né, que estão fazendo de tudo, né, a gente vai lutando metro a metro ali para conseguir chegar lá também. Olha só quem chegou, olha quem chegou pra festa, Gabriel Casagrande chegou, colocou de lado, será que vai faltar espaço? Colocou por dentro sem a menor cerimônia, Gabriel Casagrande, pra assumir a liderança da Special Edition. Eu sou o Gabriel Casagrande, tenho 26 anos, sou do Paraná, tô no automobilismo aí de carro mesmo faz 10 anos, competindo nas maiores categorias do Brasil. E agora esse ano, especialmente na GT Sprint Race, na categoria Pro. E tem gente que surpreende muito, é muito legal ver uma galera que acelera bastante. Eu tô sofrendo bastante, tô dando conta do meu jeito aí, mas não é um negócio fácil. É muito competitivo, os carros são muito equalizados, então a gente anda sempre junto. É muito bacana, as corridas são legais para quem assiste e também muito divertido para quem corre. Quem era pedra passa a fazer papel de vidraça. Agora o Thiago Camilo, que vinha recebendo pressão, é que vai pressionar o Gabriel Casagrande na briga por esse primeiro lugar. Casagrande, Camilo, Brito, o quarto colocado é o Alex Seide, mas o Seide já vem a quase 7 segundos e olha o espaço que o Camilo encontrou para mergulhar na aproximação para o S de baixa. Thiago Camilo para ser de novo líder da prova. Chegou a colocar as duas da esquerda ali, além da zebra, no contorno da zero, mas traz de volta. E o Natan vem formando linha de três com ele. Isso me faz lembrar 2020. Natan Brito passa na primeira posição. Thiago Camilo é o segundo. Olha o Natan engolindo os dois monstros da Stock Car brasileira. Vai dando um show na pista, Natan Brito. Meu nome é Natan Brito, nasci em João Pessoa, mas hoje estou morando nos Estados Unidos e vim correr na GT Sprint Race porque é uma grande oportunidade estar correndo aqui no Brasil, onde o nome do meu pai já é conhecido. O desafio que é correr aqui é realmente algo que me faz querer ter que passar para o próximo nível, né? E chegando aqui, fazendo treinos, tomando um segundo, mais de um segundo no primeiro treino, e tendo que buscar essa diferença, vendo a telemetria, buscando cada décimozinho que importa quando é contra esses caras, me faz realmente ter que melhorar e ter que ficar melhor para as próximas categorias por onde eu passar. Gabriel Casagrande se coloca de novo à frente do Camilo. Natan Brito é o primeiro. Gabriel Casagrande é o segundo. Thiago Camilo é o terceiro. E ainda tem 1 minuto e meio de corrida antes da abertura da última volta. Será que o fôlego aguenta? Não saiu mais lançado. A curva é de baixa, mas ele conseguiu uma retomada melhor. Em termos de traçado, colocou por dentro, vai embora. Será que o Camilo acompanha? Chegou a ver um leve toque entre os carros. Thiago Camilo lado a lado com o Natan Brito. Quem é que vai contornar o S de baixa na segunda posição? Ou na primeira? Nada, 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 nada definido na Special Edition da GT Sprint Race em Goiânia. Olha o ataque do Camilo por fora. Acabou perdendo o ponto da freada. A passagem do líder abrindo a última volta de prova. E olha o Natan, pode tentar o mergulho já na aproximação pro miolo do circuito. É ali mesmo, deixou pra frear lá por terça-feira e é líder da prova. Será que vai desgarrar? Trouxe de volta. Defende muitíssimo bem o Natan Brito. É, pra nós simples mortais isso aí não faz muito sentido não. Vamos pra última volta de corrida. Vamos pra mais quase 4 quilômetros desse jogo que eles vêm propondo aí já há tanto tempo. Lado a lado, Gabriel Casagrande e Natan Brito. Thiago Camilo vai tomando o vácuo. O vácuo no carro do Casagrande. Vem por dentro, para a abertura da última volta. Casagrande passa na liderança. 4 centésimos de segundo à frente do Natan. Olha quem vem por fora, Thiago Camilo é linha de três. Thiago Camilo é o líder da GT Sprint Race. Chegou a ver o toque do carro do Thiago Camilo com o do Gabriel Casagrande. O Camilo de terceiro para primeiro. Agora ele tem que segurar esse rojão aí por quase 3 km e 800 metros. Aí o Camilo na reta oposta. Casagrande vem pra cima, Natan Brito também. Na Proema a vitória vai ser do Pedro Aiza. Na EM a vitória do Leandro Parisotto, que é parceiro do Cássio Cortes. Camilo vai ganhando a entrada do miolo. Gabriel Casagrande, segundo colocado. Fica entre a cruz e a espada, tem de partir pro ataque a todo custo. Qualquer tentativa dele pode abrir o espaço que o Natan Brito precisa também. O Natan vem ali com o carro número 19, prontinho pra engolir os grandes nomes da prova. Até aqui, Thiago Camilo e Gabriel Casagrande. Olha só, o Camilo descarra um pouquinho mais ali na saída do bico de pato, esparrama na tomada seguinte.
pode ter a preferência no contorno do S de baixo. Será que o Casagrande vai tentar por dentro? Vai tentar o mergulho? Alguém vai atacar por fora? Desce o S de baixo na liderança, Thiago Camilo. É agora a decisão da Special Edition da GT Sprint Race. Thiago Camilo, Gabriel Casagrande, Nathan Brito. Um dos três vai levar. Um dos três vai levar. O Casagrande vai tomando posição de vácuo. Thiago Camilo vai tomar a curva da vitória na primeira posição. Esse contorno vai definir todo o fim de semana de trabalho de arrojo dos pilotos da GT Sprint Race. Thiago Camilo aponta na reta como o primeiro colocado. Casagrande vem junto. Será que vai ter mudança de posição? Camilo toma a linha interna. Casagrande acompanha. Eles vão se aproximando da linha de chegada. Thiago Camilo na dupla com Pedro Ferro para faturar a Special Edition de Goiânia. Passa na segunda posição Gabriel Casagrande a um décimo de segundo. Passa em terceiro o garoto Nathan Brito. Porradaria total, eu tava por dentro de uma curva, eu não tirei nenhuma posição dele, ele continuou onde ele tava.